vegetarianos que me perdoem. Hoje faremos uma pizza de carne moída, tá? Uma pizza de ovo, tá bom? Não tem massa nenhuma, tá? É carne moída e recheio, ok? É uma pizza muito conhecida aí no mundo daquela dieta famosa Duncan, né? E, bom, eu não pronuncio nem comigo não, o negócio é cozinhar, tá? Bem, mais uma coisa, pessoal, não se esqueça de inscrever no nosso concurso, tá? Tem poucas pessoas para ter praticamente um prêmio para cada inscrito aí, tá? De tão poucas pessoas que tem, ok? Se inscreva lá no canal, é facinho de fazer, não esquenta a cabeça com receita, tá? Se inscreva, tenta participar, ver o que dá, tá bom? Vamos ao preparo, então. Bem, vamos aos nossos ingredientes, né? Carne moída, aqui eu estou usando fraldinha, mussarela em fatias ou ralada, você que sabe, tomate cortado em rodelas, pimenta do reino, cebola bem picadinha, molho de tomate e sal. Vamos ao preparo então. Primeiramente, vamos colocar o sal, né? Um pouquinho de sal. A gosto, né, pessoal? Porque já vai a mussarela por cima. Já vai estar um pouco salgado, né? Vamos colocar a cebola bem picadinha. Um pouquinho de pimenta do reino, que a gente tinha falado, né? Sai do gosto também. Vou mexer isso aqui. Mexa bem. Misturou. Fez uma bola dessa, né? Vamos dar formato à nossa pizza. Ó, não tem muito segredo não. Vou usar o prato como um molde, né? Fica mais ou menos o tamanho da frigideira que você tiver, né? Lembrando que os ingredientes e a quantidade estão aqui embaixo na descrição do vídeo, tá? Pessoal, então vamos preparar a nossa pizza. Ó, frigideira antiaderente, tá? Ela já está quente. E aqui está a nossa, na teoria, a nossa massa de pizza. O que eu vou fazer aqui? Dá uma afundadinha no meio aqui, ó. Porque a hora que fritar, ela não dá aquela encolhida pro meio, né? O que a gente vai fazer? Delicadamente tirar o nosso disco de carne, né? Ó, delicadamente. Colocou, ó. Vamos deixar dar aquela tostadinha que nem hambúrguer do lado de baixo, daí a gente vira, ok? Olha lá, pessoal, embaixo já está tostado, né? E a gente vai virar. Pega uma. Ó, virou. Ó, que legal. Agora a gente vem com o molho. Dá uma espalhada no molho, né? A mussarela. Os tomates. E orégano. Vamos fazer o que agora? Vamos abafar isso aqui por 4 minutos mais ou menos, ok? Vamos tirar a tampa. Opa! Aí, pessoal, 4 minutos dá uma boa desmanchada no tomate, tá? E aqui está, pessoal, a nossa pizza de ovo, pizza de carne moída. Vocês viram como que é fácil, né, pessoal? Ó, é só fazer a massa, na teoria, massa de pizza feita com carne moída, coloca o recheio e é uma mistura pronta aí de frigideira. Você tem uma mistura para 4 pessoas ou para 2 pessoas, bem, bate legal, comer aí, tá bom?
sobra segunda-feira, porque realmente não sobrou nada no domingo, tá? Mas na próxima segunda já tenho uma ideia do que nós faremos, ok? Beleza? Fui! Valeu!